11月2日土曜日、エスパルス VS ジュビロ磐田。Começou pressionando, criando chances e depois conseguimos fazer um gol, mas no decorrer do jogo a gente ficou explorando o contra-ataque, defendemos, saímos no primeiro tempo ainda com o placar à frente, no segundo tempo a gente depois tomou um empate, fomos em busca de fazer mais um gol para ver se conseguia vencer dentro de casa e não conseguimos. Acabamos tomando o segundo gol e já no momento de desespero não conseguimos mais fazer pelo menos mais um para sair com pelo menos um ponto hoje. Na hora que a gente sofreu a falta, peguei, falei que ia bater. Estava próximo à barreira deles e também próximo do gol, então para tirar por cima da barreira era um pouco difícil. Talvez mesmo tirando ela não conseguia ir para dentro do gol. E usei a estratégia de tirar só um pouco da força e colocar por baixo, mesmo com o jogador fazendo um carrinho lá para ver se conseguia tirar, se essa bola passasse. Coloquei no sentido contrário e o que eu pensei deu certo e graças a Deus a gente conseguiu fazer o gol e sair na frente do placar. Olha, a gente tem trabalhado bastante na parte defensiva. A gente sabe que tem que diminuir o máximo possível de erros para que a gente pudesse sair hoje pelo menos com um ponto, mas no futebol acontece isso, então agora já foi. Temos que pensar no próximo jogo, vencer e buscar de uma vitória para a gente se distanciar mais dali e tentar somar pontos para subir um pouco mais. Agora já passou e vamos trabalhar a semana aí para o jogo da Tenorrai e depois tem o jogo do campeonato, então agora é só pensar em busca de vitória. É isso aí. Mas, quanto ちょうど2年ぐらい前にここに出たぶりのスタメンだったんで、まあこの試合にかける思いは強かったし、何より自分が表現しなきゃいけないと思っていたので、結果が出なかったことがすごい残念です。そうですね。まあ相手の、
やり方というか、まあ、スタイルに対して内側、まあ、ちょっと後手になってしまって、はっきりいくとこといけない、いけない場面がすごい多くて、ただいるだけな守備が、そういう時間がちょっとあったんで、どこかのタイミングでやっぱ誰かが強くいったりとか、そういう思い切ったあの守備の仕方ができなかったことが、ちょっと反省するところかなと思います。そういう、まあ、アグレッシブだったり、そういう誰かがそういうアクションを起こさない限りは、打開できないと思うので、あんまり固くならずに、そういう、チャレンジというか、そういう部分はなくさずにもっとやらなきゃいけないかなというふうに思います。まあ、久々にこうやってこっちでやらせてもらったんですけど、まあ、正直ちょっと低いかなというふうに思うので、もう少しライン、そのバックパス一つにしても、まあ、1メーターでもそういう上げるっていう意識だったり、まあ、全体がそういう意識を持たないと、まあ、ずっと押し込まれてしまうので、まあ、そこはもっとやらなきゃいけないふうと思います。まあ、今日がこういうちょっと逆転負けでちょっと、悔しい思いをしたので、まあ、まず次天皇杯もありますし、思い切ったプレーをしつつ、守りに入らずやっぱチャレンジする姿勢だけは忘れないで、みんなチームスタッフ全員一丸となって、これから最後まで戦いたいと思います。